tem nenhuma cultura de ser um pecador ditador. Nunca tem nenhuma cultura. Nunca te identifica por cunhamanha. Porque um bindo um base, um criado, um bindo que base. Ou, para a própria religião que me pertence, para a forma de educação que eu tenho, livro com a mim, ensinamento que eu tenho, e que eu pensei, isso, e que por acaso, comigo, então, para a pessoa com sempre. Para a hora que eu identifico aquela religião, dificilmente vou ser um pecador mau. Tanto no coração, até para o espírito, quer dizer, o comportamento que é por ser mau. Então, a minha igreja que é por ser aquilo lá. Alguém por chamar de todo tipo. Mas, insultar alguém com o mal, nunca pude identificar comigo. Para ver que, porque, e a mim, não defendi projeto de PAGC que não liderado para ser líder que domingo se mostrará. Primeiro que eu sei, e como, nem se misti com o mal. Deve de ter moral, porque, a mim, como é que eu pude identificar com o DSP? Como é que eu pude identificar com o DSP? Esse primeiro lugar. Algum dia, alguém olha o DSP na rede social, na dirige uma palavra de insulto a qualquer alguém, algum dia. Aliás, um desafio aqui lá, ativistas de Madenga, manga de tempo, para alguém te sim um vídeo de DSP, de que nem ofende seu companheiro. E que existe. Então, a mim gosta de eu não falo assim, que eu dormi, que eu ouvi pelo menos um vídeo de DSP. Primeiro que, até identifica aquele, bom, então, nunca e que eu faço sentido, me identificar que DSP não está com o mal. Não faz sentido. Dependentemente de minha educação que eu tenho. Nunca pude nunca imitar alguém que se característica, se forma de estar sem educação, longe com o mal. Até ir bem ao público, né, campo que eu sinto. E fazer a pele e falar de gente como tudo quem que está identificado comigo, a mim que está com o mal. Então, nós também para duas coisas. E mano Feliciano Pinto fala com no cadinho de bata, fala só alguém que é criado. Talvez não está com dinheiro para falar alguém que tem educação ou que é criado. Não. Mas, e, talvez, se grande por dar a criação, ele que toma. Mudado que toma. É tudo que tem. Bom, passa ali para me responder, Dr. Marco Aurélio. Mas não respondi tão simples, para que ninguém preocupa. E a gente entra na muita hesitação. E tem guerra entre ativistas do PAIGC, e tem um cacibique, não, acabou respondendo, se vou responder muito, não fica, hey, e bom não ser claro, não ser claro na que não é fácil, não ser claro, não definir um caminho certo que não dividia, mas não anda, não anda na verdade. Ora, que não anda, anda lá, não anda na verdade. E, não fala vos como, no nome de meus colegas, ativistas que está, que pertencem, que foram, e que ainda tem mais nem ninguém, que na Bíblia para me responder a palavra de Marco Aurélio. E que ainda tem mais nem ninguém. E a mim, que na papia ali, na papia os, para Marco Aurélio ouvi muitíssimo bem. E nem se vim papia N vezes, não quero responder nunca mais. Mas não passe essa mensagem para aqueles que têm a cabeça fresca. Para aqueles que pecadores que têm tindi, percebem na verdade o que é que tem. Com tudo o que é que o Dr. Marcos relatou-os, uma conversa tão falsa de deturpar. Na rende oportunismo para mistério, como é que eu podia falar? Talvez vim buscar apoio na gente para ali fora. E tão falso, capitão Monoi. Tudo de declaração de Dr. Marcos, falso. Mistério conta a voz como é. É Marco Aurélio que na papia de fórum de ativistas de PAIGC. E chama e conta manga de coisas como dentro de que fórum. Dr. Marco Aurélio, papiano de Kumala, e tem um grupo. E chama no estudo de grupinho de gente. Que grupinho de gente que vinha ontem? E que grupinho de gente que se vinha como? É criar um grupo lá, de que está insulta desse pé, está crítica desse pé, se é problema lá naquilo. Fórum e seu ataque a DSP. Mas é bom para você ver uma coisa claro. Quer dizer, não fórum. Fórum ativista é uma coisa que vem ao público. Não acabar por simplesmente não fórum na Messenger. Mas se você vai ver o fórum do ativista, dinheiro primeiro tempo que fundado, e tem a única foto que está simbolizando e cara de DSP, TEAOS.
cara de DSP. Se meu pai vai pegar na um desse artigo de regulamento que tem, vou olhar como é que ele foram dito está lá estruturado. Diz que botou já ativistas de PDC botou diz completamente estruturado. E doutor Marco ele se sente incomodado porque capo de viver dentro de uma sociedade. Suma lá, a nós não tem que ser de exemplo, a nós tem sim, não tem que ser de exemplo porque que está fazendo sentido. A não nome não assim, tal e tudo racista, coesa, a boa prima camarada, a boa seguir, a boa propensivo, a boa pior, porque consegui lidar. Como com alguém, a boca podia, a boca podia, o capo de lidar com nenhum um grupo de organização pequenino, porque por estar dentro dela, como que pode pensar como, por estar perante uma sociedade. Como? Buna crítica se socou todo dia com o senhor Namas e está viola a lei, e viola a lei e bate a assembleia. A boa própria assim, você não viola a lei que está dentro de fórum que a boa pertence. E doutor Marco Aurélio não fala a voz. E papiano ali, como tem esse fórum ali, e tem áudio que sai dali, áudio está saindo ali, até áudio vai para lá na mão de se socou na palácio falso. De cabeça, que se bique aqui na papia, e na papia à toa, e na papia à toa, e que se bique aqui na papia, e bom, bom, se viu um coisa, doutor Marco Aurélio, que tem nada de papia na fórum, porque ele ospre dentro de fórum, não luta ali, há mais de tanto ano, doutor Marco Cunça passe quase ali no grupo de Pai Terra Aranca, hoje aí tem a coligação Pai Terra Aranca com doutor Marco Cunça na pertence a fórum, um tempo sim que faz dentro de fórum. E capo de papel nada de ninguém dentro do fórum. Nada. E capo com ser fórum. E ele comanda e bem de que tipo de forma, porque o Dr. Marcos está com ser fórum. Fórum do ativista caô, se ele entende como. E por mim, para de regressar a imagem fora. Dr. Marcos não cansa-se cabeça. E não cansa-se cabeça. É fórum, ninguém mais capo de pulo. Ninguém capo de. O capo de não imagem, o capo de pulo, para que não faça até ali. Dr. Marcos Capuri, com o na passe aonde? Que com o Sana chegando? Dr. Marcos, é guerra que boia, ele que Fernando Pedro Dias. Fernando Pedro Dias, e alguém que é administrador de fórum de ativistas de que nós temos nele. Fernando Pedro Dias, ele que é administrador de fórum de ativistas. E que mesmo Fernando Dias.